Roberto Ravioli. Bem-vindo mais uma vez ao nosso programa. Eu gostei que já pegamos no pulo aqui, ele já está aqui direto. Nós estamos aqui, batendo esses ovos aqui, ó. Ovo caipira, por acaso. Ovo, né? Caipira, bem amarelinho. Olha a cor da gema. Olha a cor da gema. Né? Você vê de longe que isso aqui é um ovo caipira de verdade. Agora, esse ovo, na verdade, é um complemento para empanar esse frango aqui. Esse frango aqui. Que, na verdade, esse frango aqui é o peito. E eu usei aqui a coxinha da asa para ficar bacana, para dar um charme. Ah, é só... É... Agora, você só consegue isso comprando o frango inteiro. E isso é muito simples, novamente. Muito eu simples mesmo posso, e rápido. Posso já brincar de Aliás, fazer? Aliás, pode fazer. Então, a gente então, faz... Então, você tempera antes sal e pimenta? Eu tempero um pouquinho antes com sal e pimenta, pode isso. Deixar. Aqui, mais um pouquinho... Aqui. Você precisou bater o peito antes ou ele assim, já você bati. Tirou? Não, já não, já não, tá não, batidinho bati, ali? Bati, já bati. Usou? Agora sim, então tempera. Tá? Um pouquinho do outro lado vai bem também, né? Também. Primeiro, a farinha de trigo. Tá? Tira o excesso. Isso, bate, tira o excesso. Sem medo. Isso, cozinha. Ovo. Mergulha legal no... Agora submerge. Entendi. Agora entendi por que ele tá com esse ossinho aqui. Também é bom, né? Pô, olha só que maravilha. Você já coloca submerge. Aqui... Dá uma... Dá aquela... Que nem a nossa... Como é que chama, menina? Sofia? A Sofia do aquela vídeo? Dançada, que dá a dançadinha assim. Pá, ali, tatum, aqui. Agora vamos pra farinha de rosca ou o pão ralado. Agora... Não. Não precisa... Ah, joga por cima. Oh, coisa boa é aprender com o chefe. Não, porque senão você vai se né, esmelequear todo, entendi. Né? Entendi. Então, aí coloca, só assim, pra dar uma ideia, tira aqui e já coloca num recipiente qualquer, já deixa aqui. Isso. Tá bom? Muito simples, realmente. Só pra ter uma ideia, o pessoal de casa ter uma ideia, eu posso fazer isso em quanto tempo? A gente vai comer hoje antes do meio-dia, chefe? Bom, claro. Tem certeza? Ah, tá, absoluta. E hoje vai ter pra todo mundo, né? Vai ter. Se vocês me deixarem cozinhar, vai ter. Falou, bonitão. Olha, é claro que pra fazer o parmegiana, a gente vai botar alguma coisa em cima. Você já fez um molho antes aqui? Como é que é? Lembra aquele molho da semana passada? É basicamente o mesmo. É basicamente não, é o mesmo que congelou. Tá. E põe no saquinho. Porque quando você fizer molho, cara, não faz um pouco, faz de bastante. Mas eu e posso. Põe no saquinho. Eu posso guardar esse molho quanto tempo? Congelado 2, 3 meses. Mas também mais do que isso, pô. Você mudou de casa, viajou, separou, alguma coisa aconteceu. Quer dizer, é pra você usar na tua história. Botamos aqui para fritar, ó. Aqui já tem um fritinho bonitinho. Aqui você tem uma cama. De molho de tomate, que é esse que a gente já colocou aqui, onde a gente bota então o franguinho pra deitar. Bota um pouquinho desse. Calma. Opa! Calma. Muito bem. Agora. Calma. Bota um pouquinho desse queijo, que é uma mozzarella, é isso, Jorge? Mozzarella. Mozzarella. Beleza, põe pra deitar. E um detalhe bonitinho, já que a gente vai pegar. Opa! Cobre. Ficou um pedacinho sem cobrir aqui. Depois lá em casa, os caras reclamam com a gente. Não pode, fica com frio, não pode, não pode. Agora vai mais um pouquinho de molho por cima. Vai. Deixa eu enfeitar aqui um pouquinho, porque eu, se eu conheço bem, esse cantinho isso. Aqui tem que estar tá bonitinho, isso. Certo? Frescura. É, mas é sempre é bom ficar não bonitinho. Não serve pra nada, mas fica bonitinho. Fica bonitinho, depois a gente pega isso aí, fica bonitinho. Parmesão, né? Ok. Isso aqui não custa muito caro. A gente tem um filé de frango desse, fica baratinho de comprar. A mussarela é uma mussarela baratíssima, não sei o que e tal. Enfim, menos que isso, a copo d'água. Agora você bota isso pra... colocar no forno. Olha só se tá bonito. Ficou fera. Parabéns, chefe. Opa! É profissional. Cuidado. Cara, é profissional mesmo.